A partir desse momento que eu descobri que você me traiu. Amor, cheguei! Não é que você... Não é que você tá pensando! Que você tá em cima de sua louca! Tá pegando meu marido! Maluca! Eu te... O que que tá acontecendo aqui? Safado! Calma! Você é um safado! Calma! Você tá me traindo com essa lambisgoia! Deixa eu te falar, eu não estou te traindo, calma! Ah, não! Ela acabou de sair do nosso banheiro, do nosso quarto! Calma que eu vou te explicar o que que tá acontecendo. Não tem ninguém traindo ninguém aqui, calma! Ah, não, não tem! Pois eu vou esclarecer uma coisa, calma, pra sua cabecinha, tá, meu amor? Eu aqui estou te traindo com seu melhor amigo. Como que você tem coragem de falar isso pra mim? Como você tem coragem de me trair? Eu sempre fui fiel a você. Como que não é traição? Ela no nosso quarto, na nossa cama, você vem falar que não é traição? Você ao menos sabe quem é essa mulher? Sabe quem é essa mulher que está aqui em casa? Como que você pode me acusar de uma coisa que você nem tem noção do que está acontecendo? Se você soubesse o que ela estava passando, você estenderia a mão para ela nesse momento de dor e aflição. E por que você nunca me contou? Eu descobri agora. Ela está precisando de uma doação de medula e eu sou a única pessoa compatível para fazer a doação. Mas a partir desse momento que eu descobri que você me traiu com meu melhor amigo, eu não quero você mais aqui dentro dessa casa. Mas eu posso te ajudar com ela. Não quero a sua ajuda, Sheila. Eu não quero mais saber de você. Vai embora, por favor. Por favor, saia dessa casa, Sheila. Tá, mas você sabe que se precisar, você pode me contar comigo pra poder ajudar ela. Como que eu vou contar com uma pessoa que me traiu no momento mais frágil da minha vida? Enquanto eu tava fora de casa, Sheila, cuidando dos negócios da família, e tive essa notícia, nem tive o tempo de te contar. Descobri isso. Vai embora, Sheila. Vai embora. Livramos. Nossa, deu mais certo que eu imaginei, meu amor. Nossa, mas a minha machucou muito, mano. Machucou? Onde você tava que você não entrou, que você não vinha entrando? Estava lá pra dentro na cozinha, eu não vi nada. Mas você tá bem? Tô bem, mamãe. Nossa, mas até que enfim, que história é essa dela te trair, meu amor? A melhor parte de tudo isso foi descobrir essa traição. Porque agora a gente pode viver livres esse romance. Sem rótulos, sem nada, sem peso de consciência. Nossa, meu amor, até eu fiquei emocionada com as suas lágrimas. Como que você pode chorar assim? Eu chorei pensando em nós dois, meu amor. Pensando que agora nós dois podemos viver livre. Viver esse amor. Que nós nos amamos de verdade. Até que enfim, né? Agora sim, meu amor, nós podemos ser muito felizes. Valeu a pena esperar. Valeu, meu amor. Eu sou tão feliz de conhecer sua melhor amiga, que te ajuda nos seus momentos mais difíceis. Pois é, eu e ela já somos amigos há muitos anos. Você vai ver, você vai adorar ela. É muito alta astral, gente boa, conversa. Ah, eu espero que sim. Oi, Michel, tudo bem? Oi, Vanessa, como que você tá, joia? Tudo bem. Saudades, quanto tempo? Tá bem. Essa aqui é minha namorada, Vanessa. Oi, tudo bom? Tudo. Uai, eu fiquei um tempo sem te ver, você já arrumou uma namorada? É, você sabe, né? Eu gosto de companhia e ela, a gente tem dado muito certo. Então, como eu tava te falando, meu bem, ela é minha melhor amiga, né? Que sempre me ajuda nos momentos difíceis aí. Em relacionamentos anteriores já me ajudou, que mulher que só queria me usar, enfim. Ah, mas agora não precisa preocupar não, que agora a gente tá muito feliz, né? Ah, mas eu sempre protegi ele das pessoas, de amizades que podem fazer ele mal, até de pessoas influenciáveis mesmo. É, mas a gente passou esse um mês aqui e não precisou de ninguém, então a gente tá muito bem. Oi, amor, bom dia. Oi, amor, tô bom. Fazendo nosso café da manhã. Nossa, que delícia. Então, amor, eu queria ver com você, porque agora você quase não tá tendo tempo mais, né? Tá trabalhando muito, pra você tirar um tempinho pra gente. É, tá correria mesmo, inclusive, mas esse final de semana eu acho que dá certo da gente fazer alguma coisa juntos, tá bom? Ah, sim, eu espero. Só um minuto, meu bem. É a Vanessa. Oi, Vanessa. Ai, pra ela você sempre tudo tem tempo. Ué, como assim, passando mal? Não, você tá na sua casa? Não, tá bom, eu tô indo aí agora pra te ajudar, tá?
Meu bem, vou ter que lhe ajudar. Amor, mas nosso café da manhã, eu tô terminando. Infelizmente, você vai ter que tomar sozinha, porque é urgente, ela tá me esperando lá, e eu vou ter que levar ela no médico, tá? Nossa, mas que é isso? Tchau. Eu só queria entender com que frequência vocês se viam durante a faculdade. Nós se vemos todos os dias, porque estudamos juntos. E por que você ia dormir todos os dias na casa dele? Acho que não tem nenhum problema, a gente estuda junto, então... Mas você mora do lado da faculdade. Tá, mas qual que é o problema? A gente é amigo, que eu dormi na casa do meu amigo todos os dias. Ele é o meu melhor amigo. Só que é difícil eu ter que competir com a melhor amiga dele, né? Olha, eu acho que não é bem a palavra competir. Porque, vamos combinar, que se eu falar pro Michel que você tá implicando comigo, ele vai acreditar em mim, né? É, mas eu acho que eu já tô sacando a sua, né? Aí você acha mesmo que o Michel vai querer você. Ele é uma pessoa maravilhosa. Por isso mesmo, eu acho que eu sou a melhor amiga. Eu tenho que orientar ele das pessoas como você. Cuidado, hein? Você não tá bem ainda. Peraí. É minha namorada. Oi, amor. Nossa, o almoço com seus pais? Nossa, eu tinha esquecido. Pois é, eu acabei de chegar com a Vanessa aqui na casa dela, do hospital. Eu vou só ajudar ela aqui e já ligo pra você pra gente resolver isso daí, tá bom? Calma, e ela tá passando mal. Agora eu te ligo, tá? Tchau. Cuidado. Deixa eu te ajudar. Oi, amor. Desculpa a demora, viu? Amor, nada. Porque você chega a essa hora, você viu quantas horas são? Uai, meu bem, mas eu liguei te avisando, eu tava ajudando minha amiga. Mas agora você só fica com ela o tempo todo. Você não fica nem um pouco comigo mais. Mas eu te prometi, meu bem, que no próximo final de semana eu ia tirar um tempo pra gente sair. E outra, ela tava passando mal, a coisa de saúde. Não tem como deixar isso de lado. Eu tinha que ajudar ela. Tá, então sempre ela tá passando mal, porque você fica com ela todos os dias. Não, nos outros dias a gente estuda junto, ela me ajuda nas matérias. Enfim, não é só isso. Isso foi algo pontual. Tá, então você vai ter que escolher. Ou eu ou ela, porque assim tá difícil. Que infantilidade é essa? Tem que escolher? Ela é minha amiga, você é minha namorada, isso não tem nada a ver. Ó, quer saber? Eu nem tô pra esse tipo de papo não, tá? Então é ela, né? Oi. Oi, meu bem. Licença. Meu bem? Sim, eu vim conversar. Entra. O que vocês estão fazendo aqui? Então, aquele dia eu saí daqui um pouco estressado, que a gente discutiu. Eu vim agora com a cabeça mais fria pra gente conversar e reatar as coisas, resolver os problemas. A gente já resolveu, né? Eu acho que já ficou tudo entendido aquele dia. Não, meu bem, a gente tava com a cabeça cheia, falou coisas que não devia. Vamos conversar e resolver as coisas. Michel, para de tentar. Ela não gosta de mim, nunca vai gostar, pelo jeito. Fica caladinha, segura, tá? O que ela tá fazendo com a sua camiseta? Não, é porque ontem acabou que ela teve que dormir lá em casa e eu tive que emprestar essa blusa pra ela. É sempre assim, ela dorme na sua casa, ela passa mal, todos os dias é ela. Mas fazer o quê, meu bem? É a minha amiga. Exatamente, você já fez a sua escolha, então dá licença da minha casa. Tá bom, vamos, Vanessa. Tchau. Nossa, Michel, você só fica no celular o dia inteiro, em cima de uma cama, você não tá trabalhando, você não tá estudando, você não tá fazendo nada. Realmente, Vanessa, eu, assim, tô sem cabeça, tô cansado, tô precisando ficar um tempo sozinho, sabe? Espairecer um pouco a mente. Você só fica pensando na sua namoradinha o dia inteiro. Como assim, namoradinha? Claro, eu gostava dela. Então você ainda ama ela? Amo. Ué, como assim? Não tô entendendo. Ei! Ei, Vanessa, abre a porta, como não, assim? Não, não vou abrir. Eu não entendi você falando dela desse jeito. É claro que eu amo ela. Foi minha namorada. Eu acho que eu te dei muita liberdade. Você tá confundindo as coisas. Não, você só fica pensando nessa menina o dia inteiro. Você não tá nem pra mim. Ué, mas a gente é amigo. Ô, você quer saber? Eu vou embora, tá? Tchau. Michel. Não. Não, Michel. Volta aqui.
Michel, volta aqui. Michel, não, volta aqui. Vanessa, você tá confundindo as coisas. Aonde você vai? Nós somos amigos, Vanessa. Você tá tratando como se eu fosse seu namorado. Fica aqui, por favor. Não, não. Vai embora, não. Fica, eu tô te não, pedindo. Vanessa, por favor. Não dá mais. Fica. Já deu, Michel, pra mim. Michel, fica. Tchau. Eu gosto, Michel, muito de você, mas como amigo, imploro, mas você por já favor, tá... Por favor, fica tchau, aqui. Tchau, fica aqui, tchau. Michel. Nossa. Bacana. Nossa, que lindo. Vamos fazer? Vai, com certeza. Sabe o que eu tava pensando também? A gente fazer uma viagem na semana que vem. O que é que você acha? Meu, amor! Nossa, corre. Gente, mas não tá nada. Por que você não vai pra porta? Já vou, meu bem. Espera. Fica em silêncio. Calma, amor. Que isso, que desespero. Porta? Ué, porque a porta tem que ficar trancada, é perigoso, tá cheio de malandro aí na rua. Mas você nunca trancou assim? A porta? Ué, mas tem que ficar trancada, sempre tranquei, que isso? Ué, o que aconteceu que você chegou? Agora? Roberto, esse sapato aqui? Esse sapato é meu, ué, amor. Sapa... Como assim? É sapato que antigo que a gente tinha, nunca que tava nem... sujo, eu só limpei, dei um grauzinho nele. Eu nunca nem vi esse sapato, Roberto. Ah, é, você é desligada dessas coisas. Isso aqui nem cabe em você. Mas o que, que tem a ver sapato? E outra, por que, que você tá em casa nesse horário? Não tá na hora de você estar em casa ainda? Uai, eu tive que sair mais cedo do serviço. Fui liberada. Ah. Já terminei minha papelada, tudo que eu tinha que avisar. Minha papelada liberou eu. Entendi. Inclusive, eu tomo um banho. Não, peraí, não faz isso não, meu bem. Você sabe aquela janta ontem? Não bateu muito bem, é melhor você não... usar o banheiro não, usa o outro lá de baixo. Não, mas eu quero tomar um banho, mãe. Não, mas não, é porque quando eu te amo, eu não quero que você passe por certas situações. Então é melhor você usar o banheiro de lá. Tá bom. Depois a gente limpa esse aqui, tá? E fica tranquilo. A campainha. Tá bom. Oi, amor. Oi, minha vida. Então, meu marido tá aí. Você falou que ele não ia estar em casa. Finge que você vai arrumar alguma coisa. Quem é esse, amor? Então, lembra que você falou que tinha aquele probleminha no banheiro? Lembra a pia? Então, ele veio pra arrumar. É? Certo. Sou encanador, bom. Bom que ele já resolve aquele seu problema, sabe? Então, dá uma... Mas aquele lá tá tranquilo, pode vir nesse aqui primeiro. Tá. Mas ela falou que o problema era no outro. Não, mas esse daqui é mais urgente, que é o problema da descarga, né, bem? Aqui. Aquele lá é tranquilo, pode esperar. Aham. Uhum. Vou dar uma olhadinha então pra vocês. Claro. Você que chamou, foi? Eu bem ele? Foi. Ah, sei. E você, trabalha de encanador tem quanto tempo? Ah, tem muito tempo já. É, muito tempo? Já vem de família já, isso. Entendi. Vou dar uma olhadinha aqui. Olha, pelo que eu olhei aqui, não tem problema nenhum nessa pia aqui não, esse banheiro aqui tá tranquilo. Como assim não tem problema? Se a gente... Ela não te chamou, foi pra arrumar o banheiro? É, mas pelo... O que eu vi nesse aqui não tem não, vamos dar uma olhadinha no outro lá. É, eu falei, amor, o problema não é nesse banheiro, é no outro, vamos, não. Resolva pra mim. Vamos dar uma olhadinha no outro lá. Oi, gente, eu tô falando... Não, gente, na verdade, a gente tem que resolver outra questão, né, meu bem? Porque, assim, tá muito estranho esse encanador aqui, a pia lá foi muito rápido, não deu tempo de resolver nada. E você, não era pra você estar em casa, eu acho melhor a gente conversar, mandar isso aqui embora e eu ter uma conversa séria com você. Não, ele já veio pra resolver o problema, ele vai resolver meu problema. Não, mas eu não quero resolver o problema com ele, eu quero outro, entendeu? Pra mim ele não é um profissional adequado pra resolver esse tipo de problema. E qual? O que tem a ver? A gente tem um problema muito maior, né? Porque eu tô achando muita coincidência. Você chega em casa no horário estranho e do nada esse cara aparece. Mas eu... Ah, ela me contratou, já tinha horário marcado, já. Ô, irmão, eu acho melhor você ficar tranquilo, porque senão vai... Você acha que eu ia fazer alguma coisa dentro da nossa casa? Quem sabe, né? Não duvido de nada, vindo de você. Olha, vocês dois, pode parar com essa briga de vocês. O senhor tá achando que eu sou quem? Um rapaz trabalhador, tô aqui trabalhando, eu sou um homem de família. Mas essa história de vocês aí tá muito mal contada. Prova então que você é um pai de família, trabalhador. Vou ligar pra minha esposa aqui agora. Ah, essa eu quero ver. Que barulho é esse do manhã? Sai da minha frente. Calma, calma. Sai da minha frente. O que você tá fazendo aqui? Silvio. Sara. O que que você tá fazendo aqui vestido de encanador? Que roupa é essa? O que que você tá fazendo aqui? Quem você que tá é em casa? Ela, Roberto? Cuida dos nossos filhos. Quem é ele? Ele é o meu marido. Eu sabia que você não era encanador nada. Você tá me traindo, né, com esse cara nas minhas costas aqui.
achou que eu não ia estar em casa, né? Ai, que tô lindo espertinha. Você falando também, né? Com ela, olha. Quer saber? Ó, meu advogado vai entrar em contato com você, você assina a papelada do nosso divórcio e tá ótimo, tá? E tchau. Tchau. Vou embora. Tá, e você? Saber, vai. Olha, Sara, escuta, eu não quero nem te ver nunca mais e nossos filhos esquecem. Eu vou cuidar deles. Não quero te ouvir. Beleza, então. Não fala mais comigo. E como assim? Você era casada também? Nunca me falou nada? Você também é, né? Ah, mas você já sabia, né? É diferente. Sim, mas você viu o jeito que ele me trata na frente de todo mundo. Como é que eu vou falar que eu sou casada com um cara daquele? Enfim, tem como. Vida que segue. Uhum. A gente agora vai ter que realmente assumir, né? Pra todo mundo que tá junto. Sim. Você pode vir morar pra cá. Bora amanhã. Tomar banho de piscina, então? Demorou. Bora? Vamos. Oi, amor. Tudo bom? Como assim, amor? É, você não conhece não? Aqui Pilar, Júlia Pilar. Comecei a namorar ela tem pouco tempo. Ué, mas vestida desse jeito? Qual o problema? Eu acho ela linda. Sei lá, né? Porque você é dono da empresa. Sabe que eu não ligo pra isso, né, Júlia? E aí, você tá bem? Eu vou indo lá. Vai indo lá, depois eu falo com os advogados, tá? Ela é chata, rapaz. Acredita que essa mulher não quer se separar? Tem que ficar eu correndo atrás de advogado com coisa de empresa pra fazer e essa mulher aí no meu ouvido. Ela finge que quer separar, mas se eu falar que eu não quero, ela volta atrás, entendeu? Foi até bom te encontrar aqui que já juntou uma coisa com a outra, já até me ajudou com ela. Ô, patrão, você desculpa, eu não tô entendendo o que, que o senhor tá querendo não, viu? Com o tempo você vai entender, mas ó, você tá fazendo um bom serviço, hein? Você tá fazendo um bom serviço e graças a pai você tá aqui hoje. Ok? Já me ajudou com ela também. Tá bom. Tá bom? Tá bom. Continua aí, hein? Tá muito bom. Gostei de você, hein? Continua aí. O que será que o meu patrão tá me tratando desse jeito, hein? Algum trem tem, hein? O negócio tá estranho. Eu, hein? Meu namorado. Oi, tudo bem? Lembra de mim? A senhora tava aqui em pouco tempo, né? Sim. É, mas como assim você é a namorada dele? Oi, amor, tudo bom? O que você tá fazendo aqui, Júlia? Não, aqui. Só vim perguntar a ela, né? Porque achei meio estranho isso aí, ela vestida desse jeito, de sua mulher. Qual o problema? Como assim? Qual o problema? Ela tem que ter alguma roupa específica pra ser minha mulher? Não, né? Mas vestida desse jeito. Tá, continuo sem entender o que tá acontecendo. Você quer saber alguma coisa em específico? É, né? Vamos fazer o seguinte? Ah. A gente podia marcar um jantar, né? Eu, você, meu namorado. Pra gente poder conversar melhor e sobre o divórcio também. Tranquilo. Pode ser? Pode ser. Quando? Não tem problema. Ah, pode ser numa quarta noite pra mim é de boa. Pra ela também. Tá, então. Vou indo lá, tá? Tá bom. Deixa eu te perguntar, quarta noite, você tá livre? Ô, senhor Rômulo Alexandre, deixa eu falar com o senhor. É, eu não sei o que tá acontecendo não, mas eu trabalho até 8 horas da noite na quarta-feira. Trabalho de 6 às 8 da noite. Então, o que tá acontecendo é que na quarta-feira à noite eu vou ter um jantar, entendeu? Como eu já comecei esse negócio que você é minha namorada, seria bom se você fosse lá. Ô, senhor Alexandre, deixa eu falar um negócio com você. Só o senhor tá ganhando nessa história. Eu não tô entendendo o que que tá acontecendo, entendeu? Aí eu vou ter que fingir ser alguém que eu não sou. Eu já sei que pro senhor não é difícil. Mas pra mim, seu Alexandre, pra mim eu não sei atuar desse jeito, não. Então a gente vai ter que dar uma negociada. Aqui, ó, por 100 reais, você atua legal? Ó, isso aqui dá uma ajudinha lá em casa, né? Que tô precisando comprar uns negócios, mas é. Vamos aumentar o salário. A gente aumenta. Aumentar o salário. Em 30% eu vou aumentar teu salário. Eu não sei bem quanto que é 30%, não, seu Rômulo. Mas deixa eu falar um negócio com o senhor. Eu ganho hoje 800 reais, eu quero agora passar a ganhar 1.500. É, no caso, 1.500 fica complicado. Ó, você ganha 800, como é que numa matemática básica, vou jogar pra 1.000. Entendeu? Nem eu, nem você. Ô, senhor Rômulo, não sei se o senhor tá entendendo aqui, mas só quem tá levando vantagem na história é o senhor. Eu vou ter que fazer um personagem que não sou eu, tá? Eu vou ter que fazer dupla função, tripla função no jantar. Então, ô senhor Rômulo, vamos negociar. Minha mãe sempre falou que eu sou boa em negócio. Então, 1.300 reais. E mais minhas férias estão vencidas, que até hoje o seu RH lá não me deu minhas férias vencidas.
Direito meu, seu Rômulo. Tá bom, então. Vamos fazer assim, ó. 1.300, tá? E mais as suas férias vencidas. E eu quero você lá quarta-feira, tá bom? Tá. Tem um outro negocinho. Não é possível. Tem. Ó, eu não tenho roupa pra ir. Ó, não tem problema de ir assim, não, ó. Ó. Não é possível. Se eu não tenho um vestido, uma roupinha que você usou uma vez ou outra. Só pra usar agora, quarta-feira. Então, é como eu falei pro senhor. Eu tenho, mas eu tenho assim, ó. Do meu estilo mesmo, e eu tenho mais uma roupa, mas ela tá pra lavar. Então, o senhor teria que me dar uma roupinha. Porque eu não tenho mesmo, não. Não é meu costume sair pra jantar, não, tá? Pro senhor saber, é a primeira vez que eu tô indo jantar. É, nesse caso, né? Tudo bem, como é um jantar importante, depois eu faço uma transferência e você compra aí uma roupa pra você, tá bom? O RH que vai me dar o dinheiro ou o senhor mesmo? Eu vejo que o RH te dá o dinheiro a mais aí pela roupa. Vai ser hoje? É, hoje. Hoje, que amanhã já é quarta, então tem que ser hoje. Tá bom? Foi muito legal fazer negócio com o senhor, viu? Ai, isso vai me sair caro, hein? Tudo bom? Você tá linda. O senhor gostou? Nossa, gostei, caraca. Comprei hoje. Eu tô até sem saber o que falar aqui. Obrigada. Olha, eu fiz pro senhor. É pavê de chocolate. Pra mim? Senhor, me desculpa por ter esse copinho assim, mas é o único que a gente usa aqui em casa. Não, tem problema não. Deixa eu provar aqui. Eu que fiz. Muito bom. Gostou? Aham, com certeza. Depois eu vou querer essa receita aqui, hein? O senhor sabe fazer comida também? O senhor sabe nada, seu Alexandre. Sei não. Você tem que me ensinar. Eu vou te ensinar. Pode deixar. Mas come mais um cadinho. O senhor gostou mesmo? Uhum. Muito bom. Ó, outro dia a gente marca e aí o senhor pode comer mais pavê, tá? É claro, se o senhor quiser. Não tô chamando o senhor pra nada, não. Vamos indo? Vamos. O senhor vai de mão dada comigo? Vamos. Tá. Você gosta de mato? Então, quando eu vim de Minas, eu tive que morar nesse lugarzinho aqui mesmo, sabe? Mas eu gostei porque é muita plantinha, muita coisa que tem aqui perto. Infelizmente, eu não consigo ter uma casa ainda direito, do jeito que eu gosto, sabe? Será que a gente podia fazer um dia? Acampar. O senhor gosta de acampar? Aí eu gosto, mas com o céu assim estrelado. Senhor, gosta de acampar onde? Eu gosto. Ó, eu tenho tudo pra acampar. Você só precisa fazer esse bolinho aqui pra mim de novo e a gente acampa. Senhor, gostou mesmo? Aham. Uhum. Sério? Gostei. Muito bom. Vou querer mais dele, tá? Tá. Deixa eu perguntar uma coisa pro senhor. Eu tenho que falar alguma coisa específica nesse tal jantar ou só ficar calada mesmo? Não, pode ficar calada. Isso é só pra Júlia parar de mexer o saco, entendeu? Tá. Não tem problema não. Mas a gente vai acampar, né? Vai. É pra acampar mesmo? É. Então, tá bom. E olha, eles vindo lá. Deixa eu sentar aqui. Oi. E aí, Júlia? Nossa, mas que pote é esse? Ah, é um doce muito bom. Eu que fiz. Pavê de chocolate. A senhora gosta de pavê de chocolate? Não. Ah, não tem muito não. A senhora quer provar um pouquinho? Não. Chocolate me engorda. Não quero. Obrigada. E aí, como é que tá o andamento do nosso divórcio? Não, tá tudo bem. Mas, enfim... Como é que você consegue lidar com ele, né? Sobre, assim, o relacionamento de vocês, né? Porque ele só vive ocupado, só anda ocupado, nunca tem tempo pra nada. Ah, ele é tranquilo. Na empresa, ele é tranquilo. Ele é um bom homem, ele ajuda as pessoas, ele dá a cesta de Natal. Ele gosta de lua e gosta de estrelas. Ele gosta de acampar também. A senhora acampava muito com ele? Não gosto dessas coisas, não. Mas enfim... Sei lá, né? Eu tô te avisando antes pra depois você não dizer que ninguém avisou, né? Porque isso aqui é só no começo. Depois, tu vai ver, vai conhecer quem é o Rômulo de verdade. A senhora não gosta de acampar, né? Não gosto. Mas como é que você, assim, decidiu ficar com ele? Sendo que ele não tem tempo pra nada. Nunca foi um bom homem. Sempre pensou mais em trabalho. Nunca pensou em
E mulher dentro de casa? Ah, ele... Eu acho ele um bom homem, sabe? Ele costuma ir na empresa todos os dias. Ele trata todos os funcionários pelo nome. Ele para bem na entrada. Quando ele para o carro dele assim, ele já chama o seu Osvaldo, dá bom dia, dá a mão pro seu Osvaldo. E aí ele fala com todo mundo do RH, ele fala com todo mundo igual. Não sei se a senhora já reparou isso, ele fala com todo mundo igual. Ah, mas isso é agora, só no começo. É? No começo tudo é flores, né? Eu não acho. Quero ver depois. É, mas... É, eu não sei. Mas eu entendo a senhora. Ah, bom, mas eu já tô avisando, né? Porque quando era comigo, não tinha tempo pra nada. Só queria saber de trabalho, disse aquilo e me deixava de lado, né? Por isso que eu tô avisando. Entendi. Tá bom. Mas, enfim, vamos falar sobre o divórcio? Pode... A senhora não ia vir com seu namorado? Então, é que houve um imprevisto na empresa dele, entendeu? Aí não deu pra ele vir. Ele teve que resolver um negócio. Uhum. Porque ele anda muito ocupado também, ultimamente. Entendi. Tem como você pedir pra ela poder sair aqui, por favor? Pra gente poder conversar? Pilar, você pode dar licença pra gente falar sobre o divórcio? Claro, claro. Eu vou levar meu potinho, tá? Ai, que mulher cafona. Então, Júlia, a gente veio aqui falar do divórcio? Então, você sabe que não vai ter divórcio nenhum, né? E muito menos namorado. Eu inventei essa história toda porque você sabe que eu ainda gosto de você. E eu não consigo te esquecer. Não, Júlia, acho melhor a gente parar com isso, entendeu? Eu fui muito convicto quando eu falei do divórcio e eu quero realmente me divorciar de você. Não tem mais jeito nós dois, entendeu? Mas dá uma chance pra gente. Não existe chance, não existe chance. Não quero não faz mais. Sentido você ficar com aquela mulher cafona, brega. Sei lá, ela tem um jeito que eu gosto, sabe? Que jeito que você gosta? Você gosta de mim, eu tenho que certeza. Que maneiro gosta de você o quê, Júlia? Tá maluca? Volta aqui! Caramba, não é possível que eu perdi pra essa caipira. Pilar, calma. Desculpa. Eu vi o senhor beijando ela. Não foi nada disso. Olha, a Júlia ela não aceita o fim. Não era pro senhor ter feito isso comigo. Pilar, eu não precisava passar por escuta, isso, Pilar, Alexandre. Pilar, não me escuta. Eu vim pra te ajudar, me escuta, senhor Alexandre. Me escuta, olha só. A Júlia ela não tá aceitando o final do relacionamento. E eu queria te dizer que eu gosto de você. É isso. O senhor gosta de mim? Eu gosto de você e eu quero tentar essa nova fase da minha vida com você. Sério? Sério. Você topa ficar comigo? De verdade? De verdade. Calma aí, moço! Porra, que foi? Ah, eu vou detonar esse trem aqui pra eu vender as peças. Por que, moço, vender as peças do trem? Vai destruir o carro. Já tem um ano já que eu tô tentando vender esse carro aqui. Não, moço, calma. Vou detonar. Não, moço, calma. Dá esse trem aqui, moço. Tá nervoso demais hoje. Não. O que acontece aí? Ah, já tô grilado já que. Quer que eu venda esse carro pra você? Eu vou vender pra você, ué. Eu duvido que você consegue vender. O que eu ganho se eu vender ele pra você? Só quero 2 contos. O restante é seu. 2 mil? É. Então beleza, então vou vender pra você. Bora fechar aqui então. Eu duvido. Então beleza, tá fechado então. Beleza, eu vou contigo também vender esse carro. Então vamos. Opa. Opa, bom? Você quer o Juninho? Eu mesmo. Ah, esse carro é o que você tava vendendo, né? É, tô vendendo, ele tá novo, zero. Carro forte. Tô vendo mesmo. Qual que é a média aí que você tá precisando? Ah, eu tô querendo 10 mil nele. Baratinho. 10 mil, cara? Falar pra você, viu, 10 mil é meio difícil eu querer pagar nele. Pago nele uns 3 mil. Uns 3.500 eu consigo pagar nele. Não, mas 3 mil tem como vender pra você, não. 3 mil aí eu te dou o carro de graça, de jeito é difícil pra mim. 10 mil? 10 mil não tem como, não. Igual eu tô falando pra você, 3.500 eu fecho o contrato. Você não, 3.500 tem como, não, é muito pouco. Pouco? Cara, você sabe onde eu tava? Tava lá no meu serviço, cuidando das minhas coisas. Vim aqui pra ver esse carro aqui. Não sei nem se eu posso chamar de carro. Você vem falar que o carro é 10 mil, cara. O carro tá novo. Que novo? Novo, 10 mil valia, ó, tempos atrás, meu irmãozinho. E outro, esse carro aqui bebe demais. A roda dele, não sei o que acontece. Os pneus acabam mais rápido que os outros. Tá entendendo? Se você quiser vender esse carro, você vai vender pra qualquer outro aí, menos pra mim, mano. Ó, valeu aí. Valeu, obrigado, então. Pô, te falar, viu? Não tá muito errado não, mano. Esse
carro aqui, 10 mil conto. Você não vai vender nem aqui nem na China. Não é nem zoando você não. Mas eu não vou ficar aqui que te passando essa vergonha não. Boa sorte. Isso é engraçado, cara, de verdade, isso é engraçado. Acho que a gente não tem que estar vendendo carro não, mano. Você tinha que estar lá no circo lá fazendo palhaçada, tá ligado? Que vender esse carro você não vai não, mano. Não, a gente vende logo esse carro. Opa, meu patrão, bom? Bom, e você? Uai, tô bem demais. Ué, eu vi aqui que você tá vendendo esse carro aí. Tá à venda. Nossa, esse carro é bonito demais. É bonito, mas dá uma olhadinha nele por dentro aqui pra você ver. Dá uma olhadinha aí. Olha aí pra você ver, tá novo. Olha aí pra você ver. O carro tá muito bonito, viu? Tá inteirinho, ó, você vê os bancos tudo novo. Quer dar uma voltinha nele não, pra você experimentar? Vou dar uma voltinha nele. Dá uma voltinha, vou esperar aqui, ué. E aí, meu patrão, o que você achou do carro? Uai, o carro tá muito bom, ué. Tá zero, ido. Demais. Ué. Gostei demais do carro, viu? Bora levar ele. Você tá pedindo quanto nele aí? É um valorzinho aí. Quanto você quer pagar nele? Dou 15 mil nele. Ué, negócio fechado, hein? É isso aí. Então, entendeu? Eu vou ali buscar o dinheiro, agora eu volto, hein? Beleza, então, tá te esperando aqui, então. Obrigado. Vendi o carro, né, velho? Bom demais. E aí, seu Corro, já vendeu o carro? Vi que você tá todo felizinho. Vai. Só um minutinho, seu dinheiro tá vindo ali já. E você vendeu mesmo? Calma, calma. Espera aí que você vai ver. Quero até ver. Espera aí, encosta aí. Ai, ai. Não é muito tempo não, viu? Calma. Pois é, eu consegui. Aí, ó. O dinheiro lá tá aqui. E aí, corajoso. E aí, tá de boa? Vai. Ó, vou pedir pro senhor esperar só um minutinho, então. Não, beleza. Pode esperar aí dentro do carro aí, já é seu mesmo? Aí, ó. Falei pra você que ia vender. Eu falei pra você que ia vender, não falei? Aqui, ó, vamos dividir agora as partes, né? Isso. Aqui estamos 1.000. 2.000. Vou te dar 50. Você e não... quantos que tem? Você me deu esse carro por quantos? Ó, eu vendi ele por 15. É, o combinado era 10. Já vendeu por 15? O combinado mais era mais mil aí. Não, o combinado era eu te dar dois mil reais. Tô te dando 50 a mais. Tá bom demais, tá não? Trato é trato, você sabe. Você é muito malandro. Não, viu? Agora deixa eu terminar de resolver meu negócio aqui, tá bom? Abre meu oi. Valeu, você ia destruir seu carro todo. Ô, você não tá entendendo tanto que gostei desse carro. Vou até te dar R$1.000 a mais aqui pra você ficar mais feliz. R$1.000 a mais? Ô, moço. Aqui. Aí, obrigado aqui, ó. A chave do seu carro. Muito obrigado. Tá bom, proveito aí, viu? Valeu. Alô. Nossa, meu amor, e a nossa viagem, como é que vai ficar? Ah, eu tenho que dar um jeito de dar um sumiço no João Vitor, né? Porque ele fica no meu pé o tempo todo. Ó o cara chato. Acho que nem a minha esposa também, né? Tem que dar um jeito pra gente tirar nosso tempinho junto. Sim, porque eu não tô aguentando mais. Eu preciso de uma viagem, porque aquele lá não me dá nada. Aquele serviço dele é uma furreca. Mas vai dar certo nossa viagem. Bora marcar. Vai ser vai tudo de bom. Só deixa eu dar um sumiço nele que a gente vai sim. Vai ser igual eu, então. O que eu quero com isso? Você tá atrapalhando nós dois aqui, não? Você conhece ela por acaso? Você tá entregando flores pra ela? Pra minha esposa? Vai embora, vai. Você não tá vendo, né? Que a gente tá num momento só nosso e você veio atrapalhar. E outra, da próxima compra uma fantasia maior, porque tá mostrando suas canelas, tá? E você não escutou não ela não? Você tá nos atrapalhando nosso encontro. Quer saber? Vamos pra um lugar melhor, que esse urso já tá me enchendo o saco. Ah, mas antes disso, o que é que eu faço com sua plantinha, ó? Nossa, como é que ela teve coragem de fazer isso comigo, essa mulherzinha? Eu faço de tudo por ela, ela ainda faz isso. Mas isso não vai ficar dessa forma. Oi, amor! Oi, chega pra lá, você tá fedendo? E você, pelo contrário, tá bem cheirosa. Claro. Com celular novo, roupa, onde é que você tá arrumando dinheiro? Ué, meu amor, eu tô trabalhando.
Você trabalhando, logo você, que depende de mim pra tudo, que banco tudo seu tá trabalhando. É, João Vitor, arrumei um velho da lancha, agora tô andando com ele pra cima e pra baixo. Se bem que parece mesmo. Criativo, menino. Olha aqui, eu ajudo em tudo nessa casa, pago conta, pago tudo seu e você vem falar que agora tá trabalhando. É mais que sua obrigação, porque é o direito do homem sustentar a mulher, não é? E outra, você não tá me dando nada, você tem que me dar mais coisas. Esse serviço furreca seu não tá dando dinheiro pra casa não, viu? Tenho que arrumar cabelo, unha. Olha aqui, tô sem unha por sua culpa. A diferença é que pra unha você não tem, agora pra celular, pra roupa, tudo. Agora na casa, que é bom ajudar na faxina, você não faz nada. Fica aí. A casa tá limpinha, o que você tá reclamando? Ah, me dê licença lá. Limpa. Eu sei de onde você tá arrumando dinheiro, pra ter tudo isso aí que velho você tem. Velho da lancha, tô te falando. Claro. Larga de ser besta. Não, mas realmente, de você eu não espero nada, não. Olha, você mente as paciências, sabia? Você realmente tá trabalhando não sei aonde. Você tem que começar a trabalhar e aprender como administrar um dinheiro. Porque você gasta com tanta coisa fútil que, nossa... Fútil porque é pra mim, né, João Vitor? Porque se fosse pra você, eram as mil maravilhas. Agora, porque é pra mim, você tá reclamando? Ah, vá trabalhar pra mim poder arrumar minha unha, meu cabelo, fazer meu bronze. Agora, dá licença, você tá me atrapalhando? Não, eu vou trabalhar porque eu ganho bem mais do que perder meu tempo com você. Isso, beijo. Mereço mesmo. Oi, moça, tudo bem? Você é repórter, sim. Né? Sim, por quê? Então, você poderia me ajudar num negócio? Que negócio? Então, é porque eu tenho quase certeza que minha esposa tá me traindo e eu queria que você perguntasse umas coisas pra ela pra saber quanto tempo eles têm de relação, se faz muito tempo. Será que você pode me ajudar? Olha, eu costumo cobrar R$200, né? Mas como você tá numa situação dessa, bem precária, eu não vou cobrar nada não, tá? Não, então obrigado, então. Que horas que é? Então, geralmente eles costumam se encontrar por volta de umas 15 horas. Pode ser daqui a pouco eles vão se encontrar, a gente se encontra lá. Não, tudo bem, então. Beleza, obrigado. De nada. Boa tarde, lindos! Prazer, me chamo Bárbara, sou entrevistadora. Quero entrevistar vocês. Esse daqui é o senhor Urso. Deu pra perceber. Ele faz participações com a gente. Olha, eu queria fazer umas perguntinhas pra vocês. Vocês aceitam? Não, moça. Por favor, é rapidinho, é só uma entrevista. Se você não demorar, vocês vão gostar. Ai, se for pra me livrar disso aqui, vai logo. Olha, então, primeira pergunta. Qual a cor preferida dela? Roxo. Nossa, Fabrício, é preto. Moço, tem que falar que é roxo. Qual a cor preferida dele? Verde. Errou. Qual? Azul. Ah. É, casal, vamos para a segunda pergunta. Qual que é a comida preferida dela? Macarronada. Não. Eu não gosto de macarrão, amor. É estrogonofe. Nossa, amor, desculpa de novo. Próxima. Agora você, moça, qual que é a comida preferida dele? Ele adora yakisoba. Não gosto de comida japonesa. Ai, amor, achei que gostasse. Ah, deve estar confundido. Terceira e penúltima pergunta. Quanto tempo vocês têm juntos? Ah, já temos um ano e meio. Um ano e meio? Sim. Agora, a última pergunta. Vocês são casados? Sim. Como é que é, Nayane? Vocês são casados? Você tá de palhaçada com a minha cara, né? Ai, amor, para com isso. A gente é casado, é eu com você e ele com a esposa dele. Você não tem vergonha na sua cara, não? A gente que é casado, eu e você. Cara, eu fiz de tudo por você. Gastei rios de dinheiro pra poder arrumar você, pra poder fazer tudo. E você me trai dessa maneira? Ai, João Vitor, você tá todo só porque tá na frente da televisão. Quando chega lá em casa, você fica todo bobo. Agora eu vou te esperar lá, tá? Beijos. Ei, pra onde você vai? Você vai me deixar aqui só? Uai, fica aí, se vira. Eu vou pra minha casa. Ei, e você também não era casado? Era casado. Você acabou de estragar meu casamento. Nossa, que situação, né? Mas assim, muito obrigado por ter feito isso por mim. Eu não sei nem como te agradecer. Olha, você não merece uma pessoa assim. Você é uma pessoa maravilhosa. Você vai conseguir alguém muito melhor que ela. Tá? Pode ficar tranquilo. Vamos? Vamos. Você precisa ir embora, descansar. Realmente, ela não me merece. Vamos? Nayane? O que você tá fazendo aqui? Ah, eu tô descansando um pouquinho. É porque acabou que depois que a gente se separou, minha vida desandou um pouco, sabe? Aí eu comecei a trabalhar no espaleiro. Nossa, que bom, né? É, até que esse emprego não é ruim, não, mas... E aí, o que você tá fazendo da vida? Ah, eu só tô trabalhando, né? Porque quando você terminou comigo, o Fabrício escolheu ficar com a esposa dele e me deixou também.
Agora tem que correr atrás de tudo, né? Triste, né? E você, o que você anda fazendo? Não, então, virei empresária agora. Sério? Investi em algumas coisas, até que tem uma recompensa boa. Mas e tô casado também, tenho dois filhos, que são as coisas mais preciosas do mundo. Nossa, que bom, eu fico feliz por você. E eu queria te falar que eu sinto muito a sua falta, sabe? Tem dias assim que... E se eu pudesse ter outra chance, eu não teria feito tudo que eu fiz. É uma pena, né? Que você perdeu a única chance que você tinha. Mas é isso. Eu tenho que ir, porque eu tenho uma reunião super importante, mas fica aí. Bom aprendizado, bom emprego, bom trabalho. Tchau. Tchau. Perdi tudo agora. Moça, tá tudo bem? Você quer ajuda? Tô tonta. Vamos, vou te levar pra casa. Vai, pega aqui. Ai, eu não tô me sentindo bem. Calma, gente. Mas eu vou te levar pra casa. Eu vou te levar pra casa. Quem é você? Eu não te conheço. Eu tô te ajudando. Ai. Ué, o que tá acontecendo com aquela menina aí? Passou um rapaz aqui agora. Não sei o que fez com ela. Alô, patrão? Não, a encomenda já tá aqui certo. Tá tudo certo aqui. Já tá aqui no carro. Ela tá desmaiada. Tô só esperando meu parceiro voltar. Não, tá bom então. Beleza. Você vai me dar uma boa grana, viu? Toda molenga, credo. Oi, moça. Tava passando ali na rua, vi que minha prima tava passando mal. Vou levar ela pra casa dela. É, viu? Eu vi ela passando mal aqui, aí eu resolvi ajudar. Pois é, eu sou primo dela, vou levar ela já. Quer que eu leve, não? Não, precisa não, obrigado. Certeza? Já fez muito já por ela, já, viu? Cuidado aí, então. Falou. Agora, o que eu vou fazer? O que eu fiz? Mas e aí, cadê a mulher, ué? A mulher? A mulher foi-se embora. Ué, ela tava aqui, ó. Tava desmaiada, tava de boa. Do nada, chegou um homem, falando que era minha prima, vou levar ela pra casa. E você caiu nesse papo furado? Eu, não, deixa que eu levo. Ele, não, eu vou levar. Mas você caiu nesse papo furado dele? Pegava, não deixava ele levar ela, não. Ah, eu ia ficar brigando com o homem aqui. É, era o homem. Aham, com certeza, você sabe fazer nada disfarçado, não. Mas e aí? Você sabe como é que é a conversa com o patrão, né? É com isso que eu tô preocupada. Pois é. A gente tem que ir atrás deles. Oh, o meu serviço eu fiz, você sabe disso, né? Deixa eu te falar, o carro dele tava ali. Ele não deve ter ido muito longe, eu acho que ele ainda tá por aqui, por perto. Vamos atrás dele? Não, mas agora você acha que adianta ir atrás dele ainda? Se a gente não for atrás dele... É, né? Meu serviço eu fiz, você sabe, né? Vai acabar é com você. Só comigo nada, você também fazia parte do plano, você tá junto comigo nessa, né? É bom nós ir atrás dela, viu? Então vamos logo, você não consegue segurar ninguém mesmo? Calma, moço, calma. Não sei o que é que o pessoal ia fazer contigo, não. Mas não era algo bom, viu? Vou te colocar aqui, ligar pra polícia, alguma coisa, pro hospital. O negócio aqui já tá ficando efeito, hein? Aqui embora. Opa, olha esse passando aí. Quer saber, eu vou vazar daqui antes que eles me encontrem. Moço, tá me ouvindo? Vou ter que te levar pro hospital, que o negócio aqui já tá ficando é feio. Eu não conheço ninguém desse povo e pela intenção já tá acabado. Bora, deixa desse carro aí. Vai. Calma, não me machuca, não me machuca, não me machuca. Eu só quero salvar a vida da moça, eu não conheço você. Não, não tô nem não. O que você quer salvar? Vai fazer com ela? O que você quer salvar a vida de quem você nem conhece, moço? Não, pensa, para pra pensar um pouco. Olha o risco que você tá correndo, olha o risco que você tá correndo. Você quer ir embora junto com ela? Mas é uma vida, cara. Não, você quer ir embora junto com ela? Então vai ser duas. Não, não quero não. Vai ser duas, então. Não quero não. Então você fica na sua e fica tranquilo aí, viu? Beleza. Sai daí. Algum problema aqui, moça? Vocês dois estão presos, viu? Então, meu amigo, vou te parabenizar pela coragem que você teve e salvar a vida dessa moça. Eu tô sem saída já, cara. Não sei o que que eu faço. Alô? Polícia? Tô aqui na Praça do Onírios aqui. Eu tava vendo a atitude suspeita de um casal. Uma moça passante, nada a ver com a história. Sim, pode vir.
Aqui eu terminei de explicar certinho. Vem rápido que eu já tô sem saída aqui já. Falou, tá, tchau. Que tem que te agradecer por tudo. Já tava já sem sair do que fazer. Você apareceu na melhor hora. Muito obrigado, viu? Então você vai casar com a minha irmãzinha. Vai fazer o quê, né? Eu nem sei o que ela tá fazendo aqui mesmo, né? Só pra pegar o dinheiro dela. Com toda certeza. Aliás, não tá muito longe não, viu? E com esse dinheiro, nós vai ficar rico. É, assim eu espero. Eu acho que a gente pode colocar ela em qualquer lugar, né? Se quiser, eu coloco ela até junto com os cachorros. Por mim, eu não me importo. Você sabe muito bem disso, né? Tadinha, além de tudo, tadinha? Ela é minha irmã também, né? Você tá com dó disso? Não! Ela não faz nada, meu amor. Não mexe a mão, não mexe os braços, não anda. Até pra beber água, ela precisa de alguém. Você tá com dó disso? Para! Ah, é verdade, né? Ela nem fala. Ai. Oi! Bom dia. Bom dia. Tudo bem por aqui? Tá sim. Ó, ainda bem que você chegou, cara. Eu tenho que sair pro serviço, eu tô meio atrasado. E você dá o remédio dela pra mim, por favor, tá bom? Sim. Vou lá preparar o remédio. Tchau, maninha. Então vamos, né? Aqui, meu amor, trouxe esse buquezinho pra você. Não é lindo, não, mas é o que você merece, viu? Com essa cara feia sua. Vai, pega isso aqui logo. Ah, você não consegue pegar, né? Ah, é. Então você já tá de gracinha aí com a sua noiva. Eu de gracinha com isso aqui. Ó, noiva não, desse, essa aleijadinha aqui. Ai, nem ouço falar uma coisa dessa. Nossa, cada um não consegue nem se mexer, né? É claro que não. Segura o buquê, pega, mulher. Pega isso. Você não consegue fazer nada. Você ganhou, noivado. É claro, fica feliz, dá um sorriso. Ai, maninha, não se preocupar não, que daqui uns dias seu sofrimento vai acabar. Vou colocar você no asilo, que aí vai ter gente pra cuidar de você, eu não preciso nem me preocupar mais. Ó, sou imprestável. Você sabe muito bem por que eu tô com você. É porque eu quero seu dinheiro. E outra coisa, você não tá prestando pra nada aqui mesmo. Já que ela falou que vai botar você pro asilo, eu vou deixar você jogado no casinho de cachorro, tá bom? Então, você já viu como é que brinca com o bebê? Aliás, você acha que você vai saber engatinhar. Vai, vai, vai. Tudo bem por aqui? Oi, tá tudo ótimo, viu? Olha, trouxe esse lindo buquê aqui pra ela, tá bom? Com o nosso grande dia, que é o nosso casamento. E eu espero que ela ame esse buquê, viu? Eu comprei com todo o amor pra ela. Tchau, meu amor. Eu tenho que voltar pro serviço, tá bom? E eu vou subir, tá? Qual coisa você me liga ou você me chama? Tudo bem. Pode ficar tranquila, tá? Que o grande dia tá chegando e vai ficar tudo bem, tá bom? Bom, e pra encerrar essa cerimônia, senhor Felipe e dona Lorena, pode assinar aqui, por favor. Aqui, Felipe. Até que enfim chegou a minha hora de ser feliz. Então, já que a senhora Lorena não consegue assinar, eu peço que a irmã dela ajude ela a assinar aqui. Vai! Assina isso aqui logo, vai! Chega! Eu tô cansada de farsa! Quê? Você e você, você achou que você ia pegar meu dinheiro? Tão mas... fácil assim! Irmã, você aliás, não tava agora? Assustou, né? Assustou! Como você tá falando? Como assim? Ontem você tava toda torta com a mão, sua mão era assim, dependendo desse otário aqui. E agora você tá falando? Por que você tá fazendo isso? Pois é, né? Tem uns 3 meses que eu me recuperei graças ao Jonathan, que vem fazendo terapia comigo. E daqui uns meses ainda vou andar, que vai ser pior pra vocês. E agora eu quero vocês circulando. Guarda o relógio que eu te dei lá no quarto, tira esse blazinho, cara, aqui. Você tira esse vestidinho que foi comprado com o meu dinheiro, porque eu tô bem, eu não preciso mais da ajuda de vocês. Aliás, eu nunca precisei de vocês, vocês sempre foram um sanguessuga. Sanguessuga não. Calma aí, né, linda? Tudo que você tem também é meu. Caso você não saiba, a gente tem o mesmo pai. Ah, é? Conta pra ela, Jonathan. Contar o quê? Vocês não são irmãos.
Tô com todo o documento aqui, ó. Mas comprovando isso. Como assim? Você acha a gente parecida? Mas você é bom, bem soncinha, né? Acorda pra vida, minha filha. Eu tava te enganando há muito tempo. Bora, circulando. Todo mundo vem embora. Bora, bora. Me tira daqui, Jonathan, por favor. Mas sai. São irmãos de pai. É por isso. Bora. Agora você entendeu? Bora. Sai. Me tira daqui, Jonathan, por favor. Mas